frente! Venha lutar! Me enfrente! O que foi? Ravi, precisa me deixar passar! Por quê? O que você quer com o poço de Helheim? Voltar para minha esposa, Runou. Nosso vilarejo foi destruído. Morri com meu machado. Ela não. Bom guerreiro, Helheim não é lugar que deseja estar. Eu te dei a honra de se juntar aos meus guerreiros. Não seja volúvel. Se fosse o seu amor, você moveria os 9 reinos para voltar para ela. Não liga para nós, guerreiros. Te desafio a um duelo. Se eu ganhar, realize meu desejo. Se você ganhar, me mande para Hel por ser um guerreiro imprestável. É uma luta injusta. Não posso vencer e você não pode sobreviver. Quem sou eu para enganar vigarista? Vamos, Ravi. Você é imbecil e covarde? Conceda meu desejo, pau mole. Amigo, mesmo que reunidos, não será como era antes. Helheim nos transforma em sombras. Sua amada será cinzas nos seus braços. Sinto falta dela, Ravi. De como ela trançava meu cabelo com flores. Dos seus dentes tortos. Então guarde esta lembrança com você. Segure como uma brasa contra seu peito até Ragnarok. Ao final de tudo, você a verá. Obrigado. Você merece seu título de sapiente. Vou lutar em sua homenagem. E manter seu nome limpo na minha boca.